Olá, essa semana tem sido uma semana de muita correria para as equipes técnicas da Secretaria de Educação de Barra do Choça. Estamos participando de várias formações, uma em São Paulo, que é a BET Brasil, a maior feira de educação e tecnologia da América Latina. Outro grupo está em Ilhéus, participando do 5º Encontro de Educação do Campo, e parte da equipe está aqui em Salvador, participando do encontro do programa Dinheiro Direto na Escola, PDDE. Essas formações têm o objetivo de capacitar as equipes técnicas da Secretaria de Educação para serem multiplicadores e realizarem a formação de nossos professores e técnicos, como também a captação de recursos para investir na educação do nosso município.